prazer tê-los novamente no nosso Café de Ideias, que é uma realização do Governo do Estado de Goiás, através do Centro Cultural Oscar Niemeyer e da Secretaria de Estado da Cultura. Sejam muito bem-vindos. Nós estamos abrindo a nossa temporada um pouco tardiamente, né, nesse semestre, mas é uma realização do Governo, através dessas duas instâncias, com o apoio cultural da Universidade Federal de Goiás, do Jornal Popular, da Rádio Executiva, da TV Anhanguera, da ASMECO, Associação dos Magistrados do Estado de Goiás, e da Panela Mágica. Eu quero agradecer muito especialmente ao ex-secretário Giovanni Filippo, da Secretaria de Cultura, e o atual Agnaldo Coelho, que gentilmente, né, se propuseram a realizar conosco essa parceria. E agradeço muito a presença de todos. Sou Jonatas, é um prazer tê-lo aqui, uma noite tão importante aqui para nós, para discutirmos política, discutirmos sociedade, discutirmos os rumos da economia e, por que não, as eleições que se aproximam. Então, nessa noite, esse café tem, como todos sabem, a curadoria do professor Lisandro Nogueira, nosso diretor da Biblioteca da Cinemateca Brasileira, a quem eu peço uma salva de palmas por toda a dedicação. E, agradecendo, eu quero estender os agradecimentos das equipes, tanto do SECOM, do Centro Cultural Oscar Niemeyer, como da Secretaria de Estado da Cultura. Essa noite nós vamos receber o professor Dr. Luiz Carlos Bresser Pereira, que vai nos falar sobre o novo desenvolvimentismo e a construção política do Brasil, e acho que não vai ficar só nessa órbita do tema, né, professor? Então, seja bem-vindo, Bresser, é um prazer imenso. Três ciclos da construção do Brasil, três ciclos da relação entre a sociedade e o Estado, ou em outras palavras, três ciclos que nos facilitam entender como a sociedade-Estado, como a sociedade, como a nação, como a sociedade civil, nação, sociedade civil são formas políticas que a sociedade que o país assume, construíram o Brasil, construíram o Estado brasileiro, reconstruindo o Estado brasileiro, construíram o Brasil. É muito importante a gente pensar no Brasil e no seu Estado em termos de uma construção. Porque cada um de nós aqui faz parte dessa construção, sim, cada um de nós, cada cidadão brasileiro faz parte desse processo de construção do Estado brasileiro e dessa forma do Brasil. Porque o que é o Estado? O Estado é uma coisa que simplesmente é uma coisa muito importante, muito grande, pouca gente tem uma boa definição dele. O Estado é o sistema constitucional legal do país. É toda a lei brasileira. É a Constituição de 88 e todas as demais leis, códigos, isso aí. E a organização pública que garante esta lei. Isso é o Estado. Então, é o Estado que normatiza toda a nossa vida, que regula toda a nossa vida. Inclusive, regula uma outra instituição muito importante, chamada mercado, quer dizer, que é a instituição que coordena a parte econômica, de uma maneira através da competição.
Quando há competição, o mercado é uma excelente forma de coordenação da economia. Mas o sistema mais geral de coordenação de toda uma sociedade e o que define a própria sociedade é o Estado, porque é a sua lei. A gente não consegue atravessar a rua, né, sem ajuda do Estado, porque é o Estado que diz o que é a mão direita, o que é a mão esquerda, que o sinal vermelho, o sinal verde, assim por diante. Então, e nessa construção do Estado, então é um processo que a gente faz todo o tempo. Nós fazemos isso fundamentalmente através da política. Mas a política não é só a política que os deputados, os senadores, os governadores fazem. A política fazemos todos nós. Quer dizer, depois da manhã, vamos todos nós estar votando. Vamos estar exercendo uma ação política fundamental. E antes de votar, nós discutimos muitas vezes entre nós, né, em quem votar, criticamos o governo, quer dizer, criticamos a oposição, tudo isso é política e faz parte do processo de construção do Estado brasileiro. Então, se nós pensarmos esse Estado brasileiro, eu dividi nesse livro a história do Estado brasileiro desde a independência em três grandes ciclos, né, ciclos de construção do Estado. Eu chamei o primeiro ciclo de ciclo Estado e integração territorial. É o ciclo que corresponde ao Império. Por que eu chamei esse nome a esse ciclo? Porque é o período em que o Estado brasileiro é constituído. A Constituição brasileira, a primeira de 1834, depois de 1834. Quer dizer, e depois todo o sistema legal brasileiro, toda a estrutura burocrática brasileira é montada a partir do modelo português, que não era um modelo muito bom, não, mas enfim, era o modelo que nós tínhamos. Quer dizer, e foi também nesse período, né, que se garantiu a integridade no território brasileiro, por isso que eu chamo de Estado de Integração Territorial. Essas foram as duas grandes construções, né, do período imperial. Na hora da independência, o Brasil era uma coisa muito relativa. Na verdade, eram regiões separadas, muito, muito. E foi preciso, então, e a possibilidade que aquilo dividisse muitos países, como aconteceu do lado espanhol, era muito grande. Entretanto, quer dizer, os políticos brasileiros foram capazes, e os dois nossos imperadores, né, Dom Pedro I e Dom Pedro II, foram capazes de garantir essa integração territorial. Isso foi muito, muito importante. Agora, o crescimento foi pouco, né? E o Brasil era um país agrícola ainda, né? Teve a grande expansão do café, isso foi importante, mas... E também não havia ideia de nação, né? Os políticos importantes, por exemplo, como as pessoas mais eminentes, mais extraordinárias que houve no Império, como Joaquim Nabuco, por exemplo, eles escreviam poesia em francês, né? às vezes escreviam livros em francês, né? Era uma coisa meio... Né? Aí, nós temos o período da Primeira República. A Primeira República, para mim, é uma transição. É uma transição e é um pouco um retrocesso, porque durante o Império, uma grande luta foi a luta dos conservadores contra os liberais. Os conservadores lutando para garantir a unidade territorial brasileira. E os liberais, não que fossem contra a unidade territorial, mas eles eram a favor do federalismo e, portanto, de dar mais autonomia às províncias, como eram chamadas então. E dar mais autonomia às províncias era dar mais autonomia a oligarquias locais. Isso não levava a... Isso levaria, isso sim, a desintegração do Brasil. Então, os liberais, felizmente, foram derrotados pelos conservadores. Nesse ponto, a integridade territorial brasileira foi garantida. Mas na Primeira República, se faz uma Constituição, com a participação de um liberal, Rui Barbosa, e essa Constituição é a cópia da Constituição americana.
Então houve uma grande descentralização, as oligarquias locais voltaram a ter grande poder. Né? Não foi um período muito brilhante na história do Brasil. Eu considero esse período um período de transição apenas. Agora, a partir de entre 1930 e 1980, aí é o segundo ciclo. E esse segundo ciclo, eu chamo esse ciclo de nação e desenvolvimento. Porque é nesse ciclo em que a nação brasileira vai se constituir como tal realmente. Em que os brasileiros vão agora se sentir realmente como brasileiros, ter uma ideia do que é o Brasil, do que eles querem para o Brasil, da industrialização que eles querem realizar, né? Tem uma noção de que os países ricos não são países doces e amáveis que querem nos ajudar, mas muito pelo contrário, são países que estão muito interessados no seu próprio, nos seus próprios interesses e, portanto, se possível, em explorar aqueles países menos desenvolvidos e menos capazes de se proteger. Esse período, então, é o período da nação e é também um período de um enorme desenvolvimento. O Brasil, nesses 50 anos, de 1930 a 1980, o Brasil muda completamente de natureza. Era um país totalmente agrícola, né? E no final desses 50 anos é um país já com uma grande indústria, uma indústria altamente sofisticada e que experimentou nesse período um crescimento em termos per capita de 4%, 4,1% ao ano, que é uma taxa altíssima. Então, realmente, o Brasil estava fazendo também o que chama-se o catching up, estava fazendo o alcançamento dos níveis de desenvolvimento dos países ricos. Estava crescendo mais rapidamente que os países ricos. Isso foi uma beleza. E o grande figura desse período é Getúlio Vargas. Getúlio Vargas é o estadista que o Brasil teve no século XX. Quer dizer, foi ele, era um gaúcho, é interessante, porque ele fazia parte da oligarquia tradicional brasileira, uma família de criadores de gado lá, em São Borja, né? Quer dizer, mas ele era um homem dotado de grandes qualidades pessoais e acaba sendo ele quem lidera a Revolução de 1930. E a Revolução de 1930 inicia, né, a Revolução Capitalista ou a Revolução Burguesa no Brasil. Porque vocês têm que pensar o seguinte, que cada país realiza, quer dizer, há uma coisa chamada antiguidade e a modernidade. Quer dizer, e a mudança da antiguidade para a modernidade chama-se Revolução Capitalista. A Revolução Capitalista é a formação do Estado-nação, a Revolução Nacional ou formação do Estado-nação, e é a Revolução Industrial. Então, o primeiro país que fez a Revolução Capitalista foi a Inglaterra, porque foi ela que primeiro fez a Revolução Nacional e Industrial. Logo em seguida foi a França e a Bélgica, as duas, mais ou menos ao mesmo tempo, também fizeram a formação do seu Estado-nação, um mercado interno forte e industrializado. Quer dizer, e a partir daí, então, começa a se espalhar pelo mundo esse processo de Revolução Capitalista. Quer dizer, a Revolução Capitalista só atingiu realmente o Brasil, só o Brasil, não a Revolução Antiga, o Brasil só conseguiu realizar a sua Revolução Capitalista, né, entre 1930 e 1980. Que é um grande e difícil desafio, né, porque é muito difícil iniciar um processo de desenvolvimento em qualquer circunstância, e quando você encontra uma oposição muito forte do Império, né, dos Estados Unidos, da Inglaterra, da França, né, que não tem o menor interesse no nosso desenvolvimento, então a coisa fica mais difícil ainda. Né. De qualquer forma, nós conseguimos. Quer dizer, tem muito país ainda que não conseguiu. Tá? Aqui na América Latina, Paraguai, Bolívia, está caminhando bastante a Bolívia agora, Colômbia, Peru, esses países não fizeram a sua Revolução Capitalista ainda. Lá no Oriente Médio, todos esses países, exceto a Turquia e talvez o Irã e o Líbano, todos esses outros países não fizeram a sua Revolução Capitalista. Então,
permanentemente dominados pelo imperialismo ou por oligarquias locais, geralmente oligarquias locais associadas ao imperialismo. Nós não, nós fizemos a nossa revolução, né, nacional e industrial, né, e por isso que eu chamo esse período de 30 a 80, quer dizer, esse período foi autoritário inicialmente, depois foi democrático e voltou a ser autoritário no final. Mas, quer dizer, criou as bases, porque, antes do final do regime autoritário, em 1980, o Brasil já tinha completado a sua revolução capitalista, já tinha agora uma grande classe de empresários, uma grande classe média, uma classe de trabalhadores também, operários muito grande, quer dizer, então, esse tipo de sociedade, né, já tinha condições de ter uma democracia estável. Porque você ter uma democracia estável no Paraguai é muito difícil, é quase impossível. Agora, por quê? Porque são muito pobres. Agora, num país como o nosso, não. O Brasil estava mais que maduro naquele momento. Então, a transição democrática que acontece em 1985, que é uma luta que vai acontecer entre o final dos anos 70 até 1985, e alguns dos mais velhos se lembram, por exemplo, das grandes manifestações, que foram as manifestações já diretas já, né, que marcaram essa transição. Então, vocês veem, naquele momento, quer dizer, foi uma grande conquista da sociedade. Nós estávamos construindo o nosso Estado, a nossa nação, e para construí-la, nós estávamos vendo que ela agora já era mais do que tempo de que ela fosse democrática. A partir de 80, na verdade já começa, um pouco antes, né, vai começar a aparecer o terceiro ciclo da relação Estado-sociedade ou da construção do Estado brasileiro. E eu chamo esse terceiro ciclo, o ciclo democracia e justiça social. Então agora, quer dizer, a prioridade deixa de ser, a partir dos anos 80, o desenvolvimento econômico e a construção da nação, e passa a ser agora a democracia, você ter um país democrático e você diminuir as desigualdades, porque nós sabemos muito bem que a desigualdade econômica do Brasil é muito grande. Agora está começando a deixar de ser, mas era até pouco, né, absolutamente recordista entre todos os países como o país de maior desigualdade. Então, esse era um problema muito grave. E na grande luta pela transição democrática, naquele período entre 1977, quando tem o pacote de abril, e aí, a meu ver, é ali que começa a transição democrática, até a transição acontecer em 85, né, nesse período foi feito um grande acordo social. E esse grande acordo social, então, definia duas coisas. Uma coisa, nós vamos ter a democracia. Quer dizer, nós vamos ter o voto universal, a liberdade e todas as liberdades necessárias para a democracia. E segundo, nós vamos diminuir as desigualdades. A justiça social passa a ser também um objetivo da nossa sociedade. E esse objetivo isso realmente aconteceu. Agora, como é que foi esse acordo? Como é que se ia diminuir as desigualdades? O acordo foi o seguinte: nós vamos diminuir as desigualdades através do aumento do gasto do Estado na área social. A alternativa a isso seria, nós vamos aumentar, fazer isto e mais, vamos aumentar o gasto social, mas, além disso e mais do que isso, nós vamos fazer um sistema de impostos progressivos, de forma de imposto progressivo de renda e um sistema de imposto de heranças também progressivo, de forma que os mais ricos pagariam mais impostos. Isso não fez parte do acordo. Só fez parte do acordo a primeira coisa: vamos aumentar, vamos criar no Brasil,
na prática, um estado do bem-estar social, como tem na Europa, né? A partir do aumento do gasto em educação, em saúde, em previdência social, em assistência social, né? Isso distribui renda, porque esses gastos são feitos depois as pessoas têm acesso a esses serviços de forma igualitária, né? Isso é muito justo e muito necessário. E foi o que nós tivemos, né? Governo por governo, já no governo Sarney alguma coisa, no governo Fernando Henrique, sem dúvida, no governo Lula, sem dúvida, e no governo Dilma outra vez, houve aumento do gasto social. Basicamente, para vocês terem uma ideia, o gasto social no Brasil, que representava 12% do PIB, passou a representar 24%, 12% em 1985, quer dizer, quando começa a democracia. Vai representar hoje coisa de 24% do PIB. Ou seja, dobrou. Dobrou em termos relativos. Em termos absolutos, como houve algum crescimento também e aumenta a população, então o aumento foi muito maior. Mas simplesmente em termos da renda per capita, de termos de participação no PIB, né, houve um imenso aumento. Que implicou naturalmente um aumento muito grande da carga tributária. A carga tributária que era coisa de 22% do PIB, mais 12 virou 34, e mais 2 que aumentou por outros motivos, principalmente por juros. O Brasil paga aos rentistas juros escandalosos, o Estado brasileiro paga juros escandalosos aos rentistas. Quer dizer, então, isso explica os 36% de carga tributária que o Brasil tem. Então, e a meu ver, esse ciclo está esgotado também. Quer dizer, já estava esgotado praticamente quando a Dilma foi eleita, no meu entender. E continuou esgotado. O Brasil precisa de outro ciclo. Eu estou falando já há uns 10 anos que é preciso que haja uma síntese entre o ciclo nação e desenvolvimento e o ciclo democracia e justiça social. Mas essa síntese não foi descoberta ainda. Não se conseguiu encontrar um caminho nessa direção. Uma coisa que é importante é que um país como o nosso funciona quando os padrões de vida da população estão melhorando. E nesse período todo, os padrões de vida da população aumentaram muito. Não foi só porque Goiânia ficou rica como ficou, né? O Brasil inteiro melhorou. Aqui o Centro-Oeste mais, mas o Brasil inteiro melhorou de 1930 para cá. E muito. Mas essa melhoria entre 1930 e 1980 foi uma melhoria devida fundamentalmente a um grande crescimento econômico. Aquele crescimento econômico de 4% ao mês, já me referi. Ao mês, não, ao ano, que é o mês. 4% ao ano. Que era bastante, muito. Agora, isso se deveu no segundo período, aí não houve crescimento. O crescimento foi muito ruim. Foi uma quase estagnação. O Brasil cresceu entre 1980 e hoje, coisa de 1%, 1,2% ao ano em média. Houve um momento assim de boom, né, na segunda parte do governo Lula, devido ao enorme aumento no preço das commodities que o Brasil exporta, mas isso já acabou, né? Esse boom foi embora, né? De forma que o Brasil voltou a crescer a taxas muito pequenas. De forma que o padrão de vida nesse período de 1980 para cá, ele continuou melhorando, mas para os pobres, melhorando graças à melhor distribuição da renda. Seja a distribuição porque a participação de salários e outros rendimentos melhoraram um pouco, não muita coisa, o crescimento foi pequeno, e seja porque o gasto na área social, esse enorme gasto na área social, permitiu um acesso da população, né, à educação e à saúde,
previdência e assistência muito melhor. Se nós, várias vezes eu me pergunto, quais foram as grandes realizações da democracia brasileira? A democracia era um objetivo, mas nós sabemos que a democracia é uma forma de organizar o Estado. É uma forma de governo, portanto, é uma forma de organizar o Estado, é uma forma de organizar o poder dentro do Estado. Então, tem uma forma democrática de fazer isso. E, quer dizer, nós estamos em uma democracia verdadeira desde 1985, ou, na verdade, quer dizer, ou 88, porque foi em 88 que a Constituição garantiu o sufrágio universal. Uma democracia só existe quando você, de um lado, garante os direitos civis, garante as liberdades, e, de outro lado, você garante o sufrágio universal. Mas, enfim, desde 85, nós temos uma democracia, né? E isso já é um avanço em si mesmo, isso é muito bom. Mas essa forma de governo, o que, que ela nos trouxe? Quer dizer, crescimento econômico não trouxe, muito pouco. O Brasil cresceu, como eu disse, a taxas muito menores do que crescia antes. Então, trouxe o quê? Ah, trouxe o SUS, o Sistema Único de Saúde. Isso é uma coisa extraordinária. Muitos de vocês não usam o SUS, ou só usam, ou têm os seus convênios, etc., mas mesmo vocês vão ver que quando chega quando a onça vai beber água, vocês vão buscar o SUS. O SUS é fundamental. E para a população pobre de todo o Brasil, ter um sistema universal de saúde é uma coisa completamente fora da linha. País com renda per capita de 10 a 12 mil dólares, como o Brasil tem, quer dizer, não tem SUS, não tem sistema universal de saúde. Isso geralmente precisa uma renda per capita 3 vezes mais. E os Estados Unidos até hoje não tem. A outra coisa é que, pela primeira vez, a educação fundamental recebeu prioridade no Brasil. Nunca antes. O Estado brasileiro não deu nunca prioridade à educação. Nos anos 30, o Getúlio tentou fazer, começou, porque criou o Ministério da Educação. O Ministério da Educação só foi criado nos anos 30. Mas ficou mais, mas não conseguiu muita coisa. Nos anos 70, os militares deram prioridade importante para o ensino superior. Agora, ensino fundamental e ensino técnico, médio técnico, foi só a partir da democracia, só a partir de 85. É por isso que a gente fica, às vezes, muito infeliz com os resultados dos nossos, os nossos resultados de educação comparado com outros países, mas uma das razões, por exemplo, é o fato de que realmente só muito tardiamente o Brasil deu prioridade para ela, para isso. Agora está, está colocando bastante recurso na educação e na saúde. Então, graças a essas duas coisas, crescimento entre 30 e 80 distribuição mais que crescimento, também um pouco de crescimento de 80 para cá, os padrões de vida melhoraram bastante. Mas e agora? Como ficamos nós agora? Quer dizer, não se esperava, quer dizer, que a taxa de crescimento fosse tão fraca como foi. E tem muita gente ainda que não percebeu que a taxa de crescimento, já acostumou com a taxa de crescimento atual, né, e não percebeu, né, como insuficiente é essa taxa. Então, por outro lado, vai ficando cada vez mais claro o seguinte, é que a continuidade da melhoria dos padrões de vida da população, né, não vai acontecer sem que volte a haver um verdadeiro crescimento econômico. Sem que nós voltamos a crescer, não digo a 4% per capita, mas a 2,5%, 3% per capita, 2,5%, 3% per capita. Aí sim. Aí você vai, mas com crescendo a 1% per capita e olha lá, quer dizer, você não vai conseguir melhoria de padrões de vida da população como ela espera. Houve durante o governo Lula, não é, um aumento muito grande
não tanto da distribuição, mas do acesso, quer dizer, houve distribuição e acesso ao mercado de toda uma classe C. Surgiu uma chamada nova classe média, classe C. E isso foi possível graças principalmente à política de salário mínimo. Houve um aumento muito grande, 52% de aumento no salário mínimo. Quer dizer, houve um aumento nas bolsas, mas as bolsas não atingem a classe C. E houve, não é, um aumento forte do crédito ao consumo. Quer dizer, mas essas duas fontes de recurso, né, se esgotaram. Não dá para mais continuar a aumentar o salário mínimo tão fortemente. Era possível porque o salário mínimo estava muito atrasado e havia espaço. Mas agora ele tem que aumentar mais ou menos como é o aumento do PIB, um pouquinho mais, mas não muito. Quer dizer, então essa fonte e o crédito muito menos. Você não tem como aumentar o crédito, já está muito, muito alto o crédito. Então você precisa de crescimento econômico. Agora, o que que você vê na sociedade brasileira? Seremos nós capazes de retomar o trânsito econômico com força? Essa é a questão. Eu confesso que eu ando muito pessimista a respeito desse assunto. Por que que eu ando pessimista? Eu sou uma pessoa otimista por natureza, sempre, mas ultimamente eu comecei a ficar pessimista em relação a este problema. Por quê? Porque eu vejo as elites brasileiras profundamente alienadas. Elas não sabem o que fazer. Elas não têm nenhuma proposta de como resolver os problemas econômicos do Brasil. Tivemos eleições, vamos ter eleições daqui a 2 dias, tivemos uma campanha eleitoral aí, forte, firme, né? Eu acho que nenhum dos candidatos oferecia realmente uma proposta que fizesse, para mim, pelo menos, sentido. Por que eu digo isso? Porque, vejam, há um certo consenso a respeito daquilo que deve ser feito no longo prazo para que o Brasil se desenvolva. Todos nós sabemos que é preciso que nós melhoremos a nossa educação. Mas nós já estamos fazendo isso, e melhorar a educação é uma coisa que demora muito tempo, né? É um longo processo, né, que infelizmente nós já desencadeamos. Mas faz 23 anos que nós começamos isso, não mais. Melhor saúde, a mesma coisa. Menos importante para o desenvolvimento, mais importante para a própria vida das pessoas, para o bem-estar das pessoas. Ah, mas é preciso investir na infraestrutura. É claro que é preciso investir na infraestrutura, mas isso também exige muito trabalho. Todos os estados estão fazendo sempre o mais que podem para investir na infraestrutura. Precisa de melhores leis, ou melhores instituições, como se diz agora, mais reformas. Várias reformas estão. O Congresso tem uma porção de reformas sendo discutidas, algumas vão melhorar alguma coisa no Brasil, né? O Congresso existe para isso, para estar fazendo instituições cada vez permanentemente, né? E tem feito, né? Mas não creio que isso não faz muita diferença no curto prazo. Tudo isso no longo prazo é muito bom. E tudo isso nós estamos fazendo o melhor que nós podemos. E tudo isso, quer dizer, e as faltas, porque o Brasil não cresce por falta de capital, por falta de educação, por falta de saúde, por falta de boas instituições, aí tem mais uma, por falta de moralidade. Tá? Não falei nada, vou falar duas palavras, né? Porque os políticos seriam corruptos, esse tipo de coisa. Essas explicações não explicam nada. Por que não explico nada? Porque como é que o Brasil crescia, né, a 4% ao ano per capita e agora cresce 1%? Nenhuma dessas quatro coisas piorou, dessas variáveis que eu acabei de dizer. Todas melhoraram, todas, sem exceção, inclusive a da corrupção. Então a coisa não pode estar aí. Por que que o Brasil não cresce? Quando a gente faz essa pergunta,
A gente tem que, para responder essa pergunta, por que o Brasil não cresce desde 1980? Essa é a pergunta. Porque até 1980 crescia muito. Por que não é que não cresça? Cresce muito pouco depois de 1980. Por que ele não cresce? Entre 1980 e 1994, a explicação era muito simples. Quer dizer, o Brasil, na segunda metade dos anos 70, depois da primeira crise do petróleo, 73, o Brasil, houve uma certa redução na taxa de crescimento, teve um milagre no começo da década, houve um milagre de crescimento, depois houve uma diminuição, e aí o Brasil resolveu crescer com poupança externa, ou seja, crescer com dinheiro alheio, crescer com ajuda, põe aspas, com ajuda dos americanos, dos franceses, dos alemães, dos japoneses, que são tão bons para nós. Resultado, em 1980, o Brasil, e não foi só o Brasil, foi toda a América Latina, mas o Brasil particularmente, cresceu, entrou numa grande crise financeira, a crise da dívida externa. O Brasil quebrou. Quer dizer, em consequência disso, além de você ter a alta, ter uma depreciação cambial, quer dizer, e a economia, você teve um aumento violento da inflação. E durante 14 anos, o Brasil teve uma alta inflação inercial. Inercial é o nome dessa inflação. É um tipo de inflação. Isso impedia, então, alta inflação, mas crise financeira não resolvida, isso impedia qualquer crescimento. Portanto, por que que o Brasil não cresceu? Na verdade, nesse período, ele ficou completamente estagnado. Anos 80 é o período de estagnação. Os economistas dizem que foi a década perdida. Muito bem. Agora, acontece que no final, no começo da década seguinte, o problema da dívida foi aos poucos se resolvendo. E em 1994, o Plano Real acabou com a alta inflação inercial. Acabou através de um plano rigorosamente heterodoxo. Um plano que o FMI, o Banco Mundial, os economistas, os banqueiros estrangeiros e nacionais, nenhum deles sabia aquilo, que era a teoria da inflação inercial. Acabou. Bom, agora vamos crescer. Agora, resolvido os dois empecilhos fundamentais, que era a crise financeira e a alta inflação, vamos crescer. E todavia não cresceu. Ou cresceu muito pouco, que não cresceu, exagero. Cresceu, vem crescendo a taxas muito baixas. Por quê? Eu preciso de um fato novo. Aqueles fatos todos que nós citamos não são fatos históricos, são fatos de longo prazo e não são fatos novos. Eu preciso de um fato novo que tenha ocorrido naquela época e que até hoje, e se não foi resolvido até hoje, esse fato novo. Então, o Brasil não cresce. E esse fato novo foi o fato de que a taxa de câmbio se apreciou em cerca de 25% em média desde então. O que significa isso? Significa que as empresas brasileiras, a partir de então, quando elas competem com outras empresas em exportar, não commodities, exportar bens industriais, eu vou explicar por que não commodities. Quando elas exportam, quando isso acontece, as empresas brasileiras, para competir com outras empresas na exportação, têm uma desvantagem de 25%, mais ou menos, 20 a 25%, para ser mais preciso. E essa é uma desvantagem muito grande. Você precisa ser incrivelmente mais eficiente do que os seus competidores para poder, conseguir, vamos, o Brasil e os Estados Unidos, ou a Alemanha, ou o Egito, pouco importa, estão disputando o mercado da Turquia, Só que nós temos uma desvantagem, as nossas empresas, de 20 a 25% em relação aos outros. Isso acaba com a exportação de indústria, de bens industrializados no país. E essa desvantagem acontece também no mercado interno. Mas no mercado interno eu tenho que descontar a tarifa alfandegária que houver.
Se você tem uma tarifa fundegária, digamos, que a taxa média hoje, de 12%, então é 25 menos 12, ou 22 menos 12, tenho 10% em média de desvantagem no próprio mercado interno. Então, essa desvantagem é mais que o suficiente, não é, para que você inicie um processo brutal de desindustrialização. E foi isso que aconteceu. O Brasil vem se desindustrializando sistematicamente desde 1980. E principalmente desde 1990. A indústria brasileira chegou a representar 28%, mas vamos dizer 25% seria mais razoável, não foi muito especial esse 28%. 25% do PIB. Hoje representa 13%. Isso é uma desindustrialização prematura muito grave. E está diretamente associada com o baixo crescimento. Porque é na indústria que você tem os empregos, não é, tecnologicamente sofisticados, e, portanto, que tem, portanto, valor adicionado per capita alto e promove um desenvolvimento econômico. Então, você não pode deixar, quer dizer, o que nós vimos, quer dizer, o Brasil que tinha, que tem uma maravilhosa estrutura agrária, né? Mas que era do café, né? E então, a partir de 30, nos industrializamos, e a indústria passou a ter um grande peso na economia brasileira, e nas exportações, inclusive, em 1985, 65% das exportações brasileiras já eram de manufaturados. Hoje está em torno de 40%. A industrialização foi tão forte que está diminuindo. Está diminuindo isso. Então, agora, por que que o câmbio ficou apreciado no longo prazo? Isso é uma teoria econômica nova que eu venho desenvolvendo e que eu chamo essa teoria nova de novo desenvolvimentismo. Já tem dois livros publicados, um chama-se Macroeconomia da Estagnação, que foi publicado em 2007 e era aplicado ao Brasil. Tem um outro que foi publicado em 2009, que chama-se Globalização e Competição, que esse é uma teoria geral, mas são cinco papers, cinco trabalhos, quer dizer, não é uma coisa sistemática. E tem agora um livro que está sendo publicado, acho que neste mês, na Inglaterra, que se chama-se Developmental Macroeconomics, quer dizer, Macroeconomia Desenvolvimentista, vai ser publicado também em português. Eu preciso mandar rever a tradução para publicar em português também, Macroeconomia Desenvolvimentista, em que toda essa teoria é sistematizada. Fiquem tranquilos que eu não vou resumir a teoria para vocês, né? Mas basta dizer o seguinte, né? É que toda teoria econômica, quer dizer, por que que os economistas têm imensa dificuldade de entender a importância da taxa de câmbio no desenvolvimento e por que que a taxa de câmbio e por que nenhum deles, por exemplo, você vai ver as propostas que fizeram os dois candidatos da oposição, não falavam nada da taxa de câmbio. Resolviam todos os problemas, né, como todos os economistas ortodoxos resolvem, cortando a despesa pública. Aliás, eu acho que precisa mesmo no momento. Isso não é que seja uma má política, é uma boa política fazer um ajuste fiscal. Está sendo necessário, mas não vai resolver nossos problemas apenas isso. Vai evitar. Por que que eles não? Porque a taxa de câmbio, todos eles pressupõem que a taxa de câmbio ela está sempre no equilíbrio. O que acontece é que ela pode ser volátil em torno do equilíbrio, mas é uma volatilidade de curto prazo. No longo prazo, ela está sempre no equilíbrio. Portanto, quer dizer, você não pode ter uma desvantagem de longo prazo. Essa história que eu falei de 25% de desvantagem no longo prazo nas exportações e de 12 ou 20, por cento no mercado interno, isso não faz sentido para esses economistas. Todas as teorias econômicas que vocês estudarem, seja qual for ela, neoclássica, keynesiana, o que for, isso não explica. Entretanto, existe uma coisa chamada doença holandesa. E essa coisa, doença holandesa, é uma causa de apreciação no longo prazo da
da taxa de câmbio do país. O que é isso? Isto, a doença holandesa é uma apreciação persistente ou permanente da taxa de câmbio, que é causada porque esse país tem recursos naturais abundantes e baratos, que podem ser exportados, né, e as commodities baseadas nesses recursos naturais abundantes e baratos podem ser exportadas a uma taxa de câmbio substancialmente mais apreciada do que a taxa de câmbio que é necessária para que as empresas industriais do país que utilizem tecnologia no estado da arte mundial sejam competitivas. A causa fundamental de doença holandesa, de graves doenças holandesas, são os países produtores de petróleo. A Venezuela, por exemplo, ou a Arábia Saudita. É um país que, quer dizer, a taxa de câmbio é determinada pelo petróleo. E o petróleo é tão abundante, tão barato produzi-lo, que você pode, que as empresas que vão lá produzi-lo podem produzi-lo. Quer dizer, há uma taxa de câmbio muito apreciada, que inviabiliza qualquer indústria nesses países. No Brasil, a nossa doença holandesa não é tão grave. Ela é causada pela soja, pelo ferro, pelo café, né? De forma que ela deve. A apreciação que ela causa é desses 20 a 25%. Varia, mas é 20 a 25%. Não é? No caso de um país como a Venezuela, deve ser mais de 100% o aumento a desvantagem, né, causada pelo petróleo deles. Tá aqui. O petróleo é muito barato. Se o petróleo fosse caro, não seria tão tamanha a desvantagem. Agora, então, esse é o caso brasileiro. Agora, mas como é que o Brasil? Mas o Brasil sempre teve essa doença holandesa. Né? Por que só agora que não cresce? Também não devia ter crescido, né, entre 1930 e 1980. Mas acontece que entre 1930 e 1980, o Brasil neutralizava essa doença holandesa. Neutralizava através de um imposto sobre a exportação de commodities. Esse imposto era um imposto que era feito de várias maneiras, mas que os cafeicultores, que eram os grandes exportadores, produtores de commodities naquela época no Brasil, conheciam muito bem o imposto e chamavam esse imposto de confisco cambial. Porque eles percebiam, quer dizer, o que que acontecia? Porque a neutralização da doença holandesa se faz através de um imposto sobre a exportação desses commodities. É um imposto que o produtor não paga nada, porque você coloca o imposto, o produtor paga o imposto, aqui vocês estão na região da soja. Então, o produtor paga, vamos supor que o governo estabeleça uma taxa de 50 centavos por dólar exportado de soja. Porque ele quer levar a taxa de câmbio de 2,50 para 3. Porque 3 tá, aí é uma boa taxa. Né? Vamos supor que esteja em 2,50. Então ele põe 50 centavos de imposto sobre a exportação de soja. O produtor de soja fica louco da vida, mas paga. Né? Porque imposto tem que pagar. Né? Paga. Em consequência disso, a taxa de câmbio se aprecia. Se deprecia, vai para 3, de forma que aquilo que ele pagou, ele recebe de volta, né, sob a forma de câmbio mais depreciado. Ele não pagou nada, afinal. E a doença holandesa foi neutralizada. Então, parece uma forma simples, fácil, e que devia todo mundo logo aceitar. Entretanto, ninguém quer saber disso. Por que ninguém quer saber disso? Em parte porque não acreditam que isso vai funcionar desse jeito. E outra parte, porque sabem que mesmo funcionando, que alguém vai ter que pagar. Se não é o produtor de soja que pagou, mas o fato é que o governo recebeu 50 centavos de imposto. E o fato é que o câmbio foi para o lugar certo. Acreditem que vai desse jeito, eu não posso explicar direito muito, né? A questão é isso.
Então alguém tem que ter pago isso. Quem foi que pagou isso? Fomos nós todos. Foram todos os brasileiros. Porque na hora que você deprecia o câmbio, né, você toda a riqueza de todos os brasileiros diminui no curto prazo, imediatamente. Quer dizer, e eu vou poder fazer menos viagens a Miami. Quer dizer, os salários em termos reais caem, os juros que as pessoas recebem caem, os dividendos que recebem caem, os aluguéis que eles recebem, tudo isso passa a ter valor menor. E ninguém gosta disso. Então, seja por incompetência, porque não entendem desse processo, não sabem o que é a doença holandesa, não sabem como se neutraliza. Seja porque não querem incorrer, politicamente não querem incorrer no custo de uma depreciação cambial de longo prazo, que daí tem que depreciar e depois manter nesse nível. Nós, quer dizer, há 30 anos, 30 não, desde 1990, por que desde 1990? Não há 30 anos, desde 1990, 91 que isso aconteceu. Por quê? Porque foi em 1990, 91, pouco antes do Plano Real, que o Brasil fez a abertura comercial. E quando o Brasil fez a abertura comercial, ele acabou com a neutralização da doença holandesa, ele acabou com esse imposto disfarçado chamado confisco cambial, que estava embutido lá. Também não vou explicar agora, porque acho que vocês podem. Isso vai cansar muita gente. Então, o que eu estou dizendo para vocês é o seguinte, né? É que o Brasil está claramente num impasse. Quer dizer, o Brasil, taxas de crescimento muito baixas, em termos brutos de 2% ao ano, em termos líquidos de 1%, 1 pouco% ao ano, essa é a minha expectativa para os próximos anos. Não vejo. E veja, não estou inventando nada, porque até o mercado financeiro, para o qual não tenho nenhuma simpatia, porque ele representa os interesses dos rentistas, também está prevendo crescimento até 1918, pelo menos, de 2% no máximo. Agora, com esse crescimento, os padrões de vida vão melhorar muito pouco, vai haver muita insatisfação no país, nós não vamos viver. Nós não vamos ficar muito felizes por aqui neste país. Nós não estaremos nos sentindo felizes da construção do nosso país. Esse é um desafio que nós temos. E acontece que para isso, como é que isso pode se resolver? Quer dizer, isso se resolve quando as elites, e as elites no sentido amplo, vocês todos fazem parte das elites que estão aqui presentes, tratarem de pensar mais seriamente o Brasil e pensar fundamentalmente numa coalizão de classes. Porque não adianta resolver esses problemas com a luta de classes. Nós não vamos resolver isso fazendo a Revolução Socialista. Nós sabemos que isso não resolve. Ou simplesmente fazendo greve também não resolve, embora sejam necessárias as greves, porque, muitas vezes é a forma que o trabalhador tem para se defender. O que é que nós precisamos? Nós precisamos é de uma coalizão de classes desenvolvimentista. Uma coalizão de classes que esteja voltada para o desenvolvimento nacional e que esteja capaz de adotar políticas, teorias e políticas nacionais. E o que é uma coalizão de classes desenvolvimentista? Foi a coalizão de classes que o Getúlio Vargas teve no Brasil. Quer dizer, a coalizão de classes do Getúlio Vargas é uma coalizão de empresários, da burocracia pública, dos trabalhadores urbanos, né, em torno do desenvolvimento. Contra quem? Contra a oligarquia exportadora naquela época, que era mercantilista, e contra os interesses estrangeiros. Hoje o quadro é diferente, né? Mas não totalmente diferente. Hoje no Brasil, o que é que nós temos no Brasil? Nós temos uma grande classe capitalista. E essa grande capitalista, nós podemos dividir essa classe em dois grupos: os capitalistas empresários e os capitalistas rentistas. Capitalista rentista, tanto da classe alta quanto da classe média, é quem vive juros, aluguéis e dividendos.
Enquanto que empresário é quem está dirigindo, está envolvido na produção e no desenvolvimento da empresa, etc. Nós podemos imaginar que a classe capitalista é absolutamente unificada e nunca se divide. Então, é impossível haver uma coalizão de classes desenvolvimentista. Porque o que seria uma coalizão de classes desenvolvimentista? Seria uma coalizão desses empresários com os trabalhadores, com a burocracia pública, com a classe média também trabalhadora. Isso que seria, né, uma coalizão de classes desenvolvimentista. E que lutasse por ter juros mais... Porque o que quer o rentista? O rentista quer juros altos, câmbio apreciado e inflação baixa. É isso que eles querem. Desenvolvimento não interessa, emprego não interessa. Né? E, para isso, usam e estão associados inteiramente aos interesses estrangeiros, que também querem isso. Nada melhor para os nossos concorrentes lá fora do que um câmbio apreciado. Esse é o desafio, né? O governo Lula tentou fazer esse acordo no começo. Ele criou o conselheiro, né? E foram várias as outras medidas que foram tomadas nessa direção. Mas, infelizmente, não logrou. Quer dizer, por uma série de motivos que não importa aqui discutir. E, portanto, nós estamos ainda no impasse não resolvido. Fica o desafio. Muito obrigado. Ao invés de liberal. Porque há duas alternativas de organização do capitalismo. Ou você organiza o capitalismo na base desenvolvimentista, ou organiza na base liberal. Aí foi bem diferente. O Fernando Henrique tentou desenvolver o país. Não, o plano real, repare, nem foi no governo dele. O plano real foi feito, comandado por ele, mas foi feito no governo do Itamar Assunção. Agora, nos 8 anos do governo Fernando Henrique tentou coordenar o país e promover o país e organizar o capitalismo brasileiro na base liberal. Não promoveu desenvolvimento nenhum, causou 2 grandes crises.
quando você tenta organizar a partir de uma estratégia liberal, né, um país, você vai de crise em crise. Os países ricos mais devagar, mas vai, nós vimos essa imensa crise, né, a primeira. Os países ricos vivem em crises financeiras, né, quando administrados de forma liberal. Quer dizer, então a alternativa qual é? A alternativa é a alternativa desenvolvimentista. Agora, a alternativa desenvolvimentista, quer dizer, qual é a diferença? É que a alternativa implica uma maior intervenção do Estado na economia. Não muito maior, quer dizer, mas o Estado tem que ser capaz de intervir no setor não competitivo da economia, e o Estado tem que ter uma política macroeconômica muito ativa. E precisa ter, principalmente, uma política cambial muito ativa, que o liberalismo nem reconhece. Quando você vai ler os livros de macroeconomia liberais, o que, que tem? Tem política monetária e política fiscal, não tem política cambial. O câmbio é dado por Deus e o mercado, né? Que é uma tolice. Então, agora, o problema do desenvolvimentismo é que você precisa fazer isso e precisa fazer com competência, sem populismo. O que é que aconteceu? Então, foi que o Lula tentou fazer. Só que ele não foi competente. Por que, que ele não foi competente? Porque ele deixou o câmbio se apreciar de maneira vergonhosa. Quer dizer, o câmbio... No governo Fernando Henrique, houve duas crises financeiras. A última crise foi medo do Lula também, mas a primeira não foi, foi pura incompetência liberal, né? Aí o Lula chega lá e recebe a taxa de câmbio, a preços de hoje, R$5 por dólar. Uma maravilha. Não é nada melhor para um governante do que receber o país com uma taxa de câmbio muito depreciada. Por quê? Porque ele pode... Aí, quando ele a taxa de câmbio depreciada, quer dizer que as nossas rendas, os nossos salários, os nossos aluguéis, os nossos juros, tudo está pequeno. Aí vai apreciando, vai aumentando tudo. E vai todo mundo ficando feliz. E ele deixou crescer para... Ele entregou para a dona Dilma a 1,90. Olha, isso é um desastre. O Lula entregou para a sua sucessora realmente uma situação muito difícil, muito grave. A Dilma tentou, quer dizer, claro, agora, fazendo isso, a tentativa dele, quer dizer, o crescimento foi embora. Por que, que o crescimento não foi embora no governo Lula? Porque, para você, primeiro os industriais, lembra, devido à desvantagem que estava havendo, quer dizer, essa desvantagem desapareceu. Quando é que essa desvantagem de 25%, que eu falei, de 20% a 25%, desaparece? Ela desaparece na crise. A crise é uma crise de balanço de pagamentos. Quer dizer, é uma crise que acontece quando você está endividado externamente, não tem dinheiro para pagar suas dívidas, os credores lá perdem confiança, não renovam as dívidas, né? E então, em certo momento, você quebra. E quando você quebra, então aí há uma depreciação violenta. Então, foi isso que aconteceu em 98, no governo Fernando Henrique, foi isso que aconteceu em 2002. Aí o Lula deixou apreciar. Resultado, quando a Dilma, quer dizer, tentou, quando chegou na Dilma, a situação era muito grave. E aí o crescimento foi de esse crescimento muito pequeno, de 1,2% que está havendo. O Lula não sofreu ele próprio as consequências da sua apreciação, porque os importadores demoram geralmente 3 anos para organizar a sua importação de produtos manufaturados. Então, nesse período ainda a indústria brasileira teve chance de vender. Depois passou tudo e foi tudo entregue para os importadores. Então, alguém quer fazer alguma pergunta? Ah, pois não. Depois aqui. Hoje de manhã, eu vi o Carlos Alberto Sadeberg sendo da CNN, mais
sobre a coalição de classes. Isso geraria lobby, assim como a Anufávia, coalição de classes. Isso não geraria lobby que futuramente pressionaria o governo a tomar decisões, assim como a Fávia faz? Ah, o mercado automobilístico caiu, então reduz o IPI, vamos reaquecer a economia. Não há o perigo do lobby em relação a eles? Faz. Vamos lá. Aqui. Fernando. Boa noite, professor. Pois não. Vamos lá. Eu acho que assim, a gente fazer essa discussão agora, 2 dias antes da eleição, ajuda a gente a pensar um pouco. Eu estava. Eu venho cobrando essa falta de projeto que a gente vê no Brasil há muito tempo. E olha, no PT é uma máquina eleitoral. Não vejo condições de construir um projeto. O PSDB também acho que caiu muito para esse liberalismo selvagem que o senhor chamou. Eu estava bem predisposto a votar no Eduardo Campos quando aconteceu essa tragédia. Eu falei, bom, agora votar na Marina. Até que eu li uma entrevista do Eduardo Jaretti. Eduardo Jaretti falou uma coisa que me convenceu a votar na Marina. Ele falou o seguinte: no Brasil nós temos muitos quadros, mas nós não temos líderes no Brasil. Eu acho que isso é um ponto. Nós temos muitos quadros no Brasil, mas nos faltam líderes. Faltam líderes, no sentido de liderar um projeto. Né? Então, o que eu pensei, eu acho que o Jorge Neto está muito nisso. Quem sabe a Marina possa ser esse líder, né? Já que ele não vê que a Dilma já sabe que não pode. O Aécio também não. Também, né? Então, quem sabe a Marina pode ser, né? Então, eu estou nisso. Assim, eu queria que o senhor comentasse essa frase do Eduardo Janetti. São várias pessoas querendo perguntar. Professor, é muito interessante que muitas vezes a gente, ninguém vai perguntar. Tem umas 20 perguntas. Vamos com calma, vamos. Professor, está um pouco cansado. Nós viajamos aí, né, professor? O avião balançou tanto e eu, professor Pedro, nós achamos que seria um dia, né, professor? Então, ele está cansado, ele quer comer o risoto do Cerrado e vamos lá. Boa noite, professor. Eu sou o Gustavo, sou estudante de medicina. Nós vamos fazer um acordo entre nós. Começou uma das perguntas. Pergunta lá. Eu gostaria de saber se existe algum país hoje que consegue associar o desenvolvimento com justiça social. Se existe algum exemplo hoje, no mundo hoje. Vamos mais uma aqui, vamos completar 4. Aqui o Rafael, que ele já tinha desde o início. Gente, são vários, acho que tem umas 20 pessoas. Nunca vi uma coisa dessa, vamos lá. Como é que é? No momento em que o pessoal começa a participar, acontece isso mesmo. Todo mundo quer perguntar. E é bom, não é? É ótimo. É ótimo. Rafael. Professor Bressa Pereira, o senhor é considerado uma pessoa icônica na história recente do país por ter liderado esse movimento de reforma do aparelho do Estado na segunda metade da década de 90, do século passado, o governo FHC. Muito bem. Considerando esse movimento de desengajamento do Estado, de paulatina diminuição do Estado, considerando esse momento de baixo crescimento econômico, de crise internacional, de constrangimento orçamentário e financeiro, crise das finanças públicas, que futuro esperar do serviço público no país? Considerando que serviço público é importante em qualquer democracia, seja uma democracia econômica, social e cultural. O que podemos esperar? Bom, professor, isso começa por aí.
Beleza. Sabe onde é o país que tem mais lobby do mundo? É os Estados Unidos. Washington é uma cidade do lobby. Quer dizer, quando você tem um Estado, e esse Estado tem alguma, esse Estado tem sempre algum efeito na distribuição da renda de um jeito ou de outro, na realização de projetos, aí vem os lobbies. E tem lobbies ruins e bons. Geralmente são ruins. A grande maioria dos lobbies é ruim. São lobbies que buscam interesses de determinados grupos muito particulares e que absolutamente não tem nada a ver com o interesse público. Outros não. Tem lobby, não é, do ambiente, tem lobby, não é, da moralidade pública, coisa desse tipo. Isso já é uma coisa melhor. Coalizões de classe não impedem lobbies. Coalizões de classe é uma coisa muito mais geral. Coalizão de classe, se ela funciona, quer dizer que se você tem uma coalizão de classe desenvolvimentista, quer dizer que você começa a ter um projeto nacional, quer dizer que você passa a ter uma estratégia de desenvolvimento. Quer dizer, é isso que eu gostaria que houvesse no Brasil. Sua pergunta, no fundo, é em quem votar. Não vou dizer isso para você. Cada um de vocês tem que saber em quem votar. Agora, mas tem aqui essa coisa. Né? Eu conheço muito bem o Janine. Um dos motivos porque definitivamente eu não vou votar na Marina, é porque ele era um dos seus conselheiros econômicos. Ou seja, é porque ela promete fazer uma administração absolutamente liberal. É o Eduardo Janete da Fonseca. Eu sou contra isso. Eu acho que o Brasil jamais terá êxito se fizer isso. Fora que ele é petulante pra caramba e acha que ele acha, como alguns economistas dos anos 90, que ele vai resolver assim. É extremamente narcisista, chato e por aí vai. Quer dizer que é o próximo convidado seu aqui por dentro. Interessante a sua, Gustavo. Se existe algum país que combine desenvolvimento com justiça social. Olha, eu não conheço nenhum país que tenha efetivamente conseguido muita coisa nisso, sendo um país em desenvolvimento, sendo um país ainda relativamente pobre. Quer dizer, eu classifico os países em países pobres, países de renda média e países ricos. O Brasil é um país de renda média que já fez a sua revolução industrial. Aí já é possível fazer isso. Para um país pobre, ter desenvolvimento com distribuição de renda é impossível, no meu entender. Para um país como o Brasil, é possível, mas é difícil. Eu não conheço realmente nenhum país que pudesse entrar nesta condição, mesmo historicamente. E agora, depois que o país se torna completa a sua revolução capitalista, já tem um certo nível de renda, aí sim, quer dizer, os países escandinavos fazem isso, o Japão faz isso, né? Quer dizer, muitos países, os países social-democratas e o Japão, né, que não é social-democrata, é uma outra coisa que é difícil definir, né, eles fazem crescimento com distribuição e, portanto, quer dizer, podem ter um capitalismo bem mais decente, um capitalismo menos violento, como é geralmente. Então, você vê que é difícil, não é fácil resolver o problema. Por isso que agora nós estamos precisando urgentemente de desenvolvimento. Isso vai custar alguma coisa em termos de distribuição? Pelo menos alguma coisa vai. Especialmente
será necessário que você coloque o câmbio no lugar certo. Isso vai não diminuir a distribuição, mas isso vai fazer com que o rendimento de todo mundo caia. Isso é um sacrifício. Mas hoje a gente faz algum sacrifício. Acreditar que existe desenvolvimento econômico sem sacrifício, pensar que Keynes defendia essa tese, isso é bobagem, é populismo. Aí o Rafael, reforma gerencial, veja, eu só não concordo com uma coisa da sua afirmação. Nesse tempo de desengajamento do Estado, por que tempo de desengajamento do Estado? No Brasil, definitivamente, nós não estamos nesse tempo. O Estado aumentou fortemente o seu engajamento, e esse engajamento se mede através da carga tributária que aumentou. Quer dizer, e mais amplamente, se você olhar o que aconteceu com o neoliberalismo, porque o Brasil só foi atingido pelo neoliberalismo a partir de 1990, e teve vida curta aqui o neoliberalismo. Mas lá nos países ricos, a começar pelos Estados Unidos e Inglaterra, começa a coisa em 1980, 79. E o objetivo era diminuir o tamanho do Estado. Eram dois objetivos, era diminuir o tamanho do Estado e diminuir as proteções trabalhistas. Na diminuição das proteções trabalhistas, chamada flexibilização do trabalho, eles conseguiram alguma coisa, porque havia um problema de competição com os países, com a China, etc. Mas em termos de diminuir o tamanho do Estado, não conseguiram nada. O Estado não diminuiu. Os gastos sociais continuaram muito grandes. E o que, que ficou então claro? É que uma reforma como reformas como a reforma gerencial eram essencial, eram extremamente importantes. Porque agora você tinha um Estado muito grande, quer dizer, um Estado com os países ricos, digamos, com média de 42%, quando o Estado liberal era um Estado de 7% do PIB, esse era um Estado de 42% do PIB. E é preciso administrar com eficiência esses 42%. Inclusive, para você ter um Estado de bem-estar social, e, portanto, ter gastos elevados em educação e saúde, e cultura, e previdência social, e assistência social, você precisa mostrar que esses gastos são eficientes. E é isso que a reforma gerencial faz. Por isso que a reforma gerencial é uma reforma altamente social-democrática. É uma forma que legitima... Não é? Então, você deve ser servidor público, você tem um belo desafio pela frente, porque vocês têm uma grande vantagem. Sabe qual é a grande vantagem que vocês têm sobre quem trabalha no setor privado? A vantagem é de que vocês podem permanente estar defendendo o interesse público. Enquanto que no setor privado, você precisa acreditar no Adam Smith, né, e na mão invisível, senão a coisa fica complicada, né, e você tem um conflito interno. Mais quatro. A Flávia está controlando ali, ela que sabe. Boa noite, professor. Vamos para as perguntas direto. Isso. Eu li uma história sobre o senhor foi fundador do PSDB e depois saiu do PSDB. E parece que houve uma história com o Franco Montoro que ele não gostaria que o partido se chamasse social-democrata. Porque o PT chegaria, os socialistas chegariam ao poder, eles se tornariam social-democrata, como acontece na história. E então, o que seria do PSDB? E aí falou-se de uma falta de liderança política. Eu acho que é verdade, a gente não tem lideranças políticas fortes no nosso país hoje. Quais seriam as mudanças prioritárias no governo, sapiência do senhor, que incitariam isso na nossa política hoje? Porque eu vejo muita dificuldade, assim, eles falam, é necessário uma reforma política, uma reforma tributária. O que é o mais prioritário no nosso país hoje em termos de reforma? Ok, vamos para outra pergunta, aí junta as quatro. A Flávia está sabendo aí. Aí. Professor, pergunta. A pergunta é, a ascensão da classe C... Seu nome? Átila. A ascensão da classe C, como o senhor mesmo frisou, sobretudo a partir de 2002, não poderia representar a médio prazo uma suplantação dessa modificação da taxa cambial? E a segunda, como o senhor vê nesse panorama... Suplantação? Sim, a necessidade de uma readequação no próprio câmbio.
essa ascensão da classe C não representaria efetivamente o rango hoje, por exemplo, a 12,40, uma manutenção desse câmbio que está cá agora. E a ascensão dessa classe média não representaria uma consolidação desse mercado interno, o que representaria, então, poderia afastar essa possibilidade do câmbio um pouco mais alto? E segunda, como o senhor vê, sobretudo o pré-sal, nessa perspectiva a médio prazo, nos próximos 10 anos, dentro desse panorama de suplantação também? Bom, a terceira. É, Marcos Cardeiro, eu gostaria de perguntar ao ilustre professor, até que ponto uma reforma tributária ampla e do sistema financeiro ampla poderia contribuir para tirar o país de uma ameaça, de um caos financeiro? A última, aí é o seguinte, quem não conseguiu, o professor Bressa é paciente, tem os livros dele ali na livraria, ele dá autógrafo, porque aí a gente, vamos lá, a última. É, professor Bressa, eu sou estudante de economia, o próximo que o senhor falou sobre o câmbio. Esse ajuste do câmbio proposto, essa depreciação, ela poderia ser feita via reservas cambiais, via política monetária? E se sim, espaço pela discussão do Banco Central do Mundo? Via reservas cambiais ou política monetária? E se sim, esse positivo, espaço pela discussão do Banco Central do Mundo, ele pode fazer esse tipo de política? Desenvolvimentista. E eu estava certo de que o
que eu estava ali assinando a formação de um partido social-democrata e, portanto, de centro-esquerda, né, e desenvolvimentista. Mas eu tinha medo, quando eu estava assinando, eu estava pensando, talvez esse partido seja empurrado para a direita. Se o PT, que se diz revolucionário, virar um partido social-democrata, como aconteceu na Europa. E foi isso que aconteceu. Na verdade, foi um pouco antes, porque o Fernando Henrique, no próprio governo dele, quer dizer, antes de ser empurrado pelo PT, já se puxou para a direita. Então, eu tive que sair, mas sem prejuízo das boas qualidades do Fernando Henrique. Quanto às reformas, veja, e depois também veio uma pergunta no final sobre reforma política. Então, veja, essa história de reforma, eu sou 100% a favor, mas eu acho uma imensa tolice imaginar que reforma vai resolver os problemas do Brasil. Nós temos um Congresso feito para isso. Agora, a reforma política vai resolver os problemas do Brasil? A reforma tributária vai resolver os problemas? Que reforma? A reforma, e assim por diante, qualquer uma de todas as reformas, nenhuma delas vai resolver os problemas do Brasil inteiramente. Não há nenhuma delas é uma bala de prata. Nada disso. Quer dizer, isso não quer dizer que a gente não deve parar de fazer, mais reforma. Não, nós temos um Congresso para fazer isso. Nós temos, a política é para isso. Quer dizer, isso é necessário você. Eu gostaria de uma reforma política que você pode fazer aos poucos, que diminuísse, que proibisse que as empresas financiassem campanhas. Isso é uma coisa simples, talvez o Supremo Tribunal acabe fazendo, porque chega à conclusão que é inconstitucional o que está acontecendo no Brasil. Isso já é uma reforma política importante. Eu gostaria de um sistema eleitoral que fosse misto, metade fosse distrital e metade fosse por listas fechadas de partido. É o sistema da Alemanha. Eu acho que é um excelente sistema, mas no dia que o Brasil virar isso, vai ficar uma maravilha? Não vai ficar uma maravilha, coisa nenhuma. Vai ficar melhor um pouco. E, para fazer essas reformas, a gente tem que ter uma... A reforma tributária, toda vez que falam de reforma tributária, sabe o que é? E não conseguem fazer, é acabar com a guerra fiscal. É um acordo entre os estados para acabar com a guerra fiscal, mas tem que ter um problema, né? Só que quando você chega num acordo no estado, aí o governo federal fica com medo, o governo federal que está patrocinando, fica com medo porque aí vai ficar claro que os impostos indiretos somam coisa de 30%. Né? Isso é muito. Né? Nos Estados Unidos é 8%, 10%, quanto é 10%? Aqui 30%. Como é que é? Só que nos Estados Unidos ou nos outros países, né, você tem um imposto de renda muito mais importante. Aqui o imposto de renda é muito pequeno. E essa segunda coisa não se discute, não está nem na agenda do país. Se você quer melhorar a distribuição de renda no Brasil, você tinha que fazer principalmente uma reforma tributária para tornar os impostos mais progressivos. Quer dizer, o liberalismo, o neoliberalismo, reduziu fortemente isso no mundo inteiro e um pouco no Brasil. Quer dizer, e é preciso voltar a gradualmente tornar mais progressivos os impostos. Mas... Agora, o que eu estou propondo para resolver, não é para resolver, agora eu tenho uma solução, uma, que não é uma bala de prata, mas que é muito clara. Eu quero ter uma taxa de câmbio competitiva. Eu quero ter uma taxa de câmbio que as empresas competentes do país sejam competitivas. Isso é o princípio mais geral da economia. Se você for um economista e não acreditar que uma empresa competente tem que ser competitiva, você não acredita em economia, você não é economista, você não sabe o que é mercado, nada. Só que este princípio absolutamente geral não é respeitado no Brasil por causa dessa doença holandesa. Então, é preciso neutralizar. O Atila quer
quer saber se... A sua pergunta não faz sentido, Átila, infelizmente. Não tem nada a ver, quer dizer, a existência de uma classe C com a consolidação da taxa de câmbio em 2,40 ou 2,50. Absolutamente nada. E faltou uma coisa importante. Na reforma, quer dizer, a política cambial não pode ser, quer dizer, não pode ser simplesmente a política cambial que se encontra nos livros textos. É você, né, que está em pé? Quem foi que perguntou isso? É você. Nos livros textos, o que você aprende é que tem um pouquinho de política cambial em macroeconomia, muito pouco. Nem chamo de... chamo de determinação da taxa de câmbio. E na determinação da taxa de câmbio, o governo pode fazer o que o governo brasileiro tem feito, quer dizer, comprar ou vender reservas. Né? Então, para impedir que a taxa de câmbio se deprecie, você compra reservas. Se você, vende, e vice-versa. Quer dizer, isso não resolve nada. Isso fica apenas, quer dizer, de acordo com essa teoria nova, essa macroeconomia desenvolvimentista associada ao novo desenvolvimentismo, você, além dessas políticas normais, você tem que fazer fundamentalmente duas coisas. Uma é neutralizar a doença holandesa. Isso é a política cambial mais importante, é estrutural. E segundo, você tem que dizer três nãos a políticas normalmente adotadas pelos países em desenvolvimento, com grande apoio dos países ricos. Primeiro, você tem que entender que você não deve crescer com poupança externa. Você não deve crescer com endividamento externo, porque isso aprecia o câmbio imediatamente. Segundo, você não deve crescer com taxa de juros alta, porque isso também aprecia o câmbio, atrai capital e aprecia o câmbio. E terceiro, você não deve jamais usar da taxa de câmbio para controlar a inflação, fazer âncora cambial. Isso não está nos livros textos, mas é isso que precisa ser feito. E você vê que é uma coisa que não se faz no Brasil, né? Já se fez no passado, mas desde que o Brasil virou liberal, não se faz, e o PT não foi capaz de mudar isso. Acho que é só, né? Muito obrigado a todos. Eu agradeço muito a sua gentileza, professor Bressa, aqui na Goiânia, estar conosco, um dos melhores momentos que nós já tivemos neste café, porque nós tivemos um panorama do Brasil desde muito tempo e o nosso futuro próximo, que a gente está muito preocupado. Agradecemos imensamente, viu, professor, sua presença aqui, muito bom, muito obrigado. E nós vamos, estão falando, professor, estou fazendo lobby aqui, mas os dois próximos cafés é com Ismael Xavier, que vai falar sobre cinema e as outras artes, e com o Cacá Diex, que vai falar numa palestra chamada Vida de Cinema, e depois o Marco Antônio Villa, que é um cientista político, depois o Daniel Acosta, sobre artes plásticas, e a gente fecha com o Luiz Loureiro, que é um jurista, que vai falar sobre desigualdade, justiça, isso. Os livros do professor Bressa à disposição ali atrás na livraria da Universidade Federal de Goiás. E quem me perguntou, se eu tenho um pouquinho de paciência, bater um papo aqui, pode perguntar enquanto a gente vai sair, né? Vai comer o risoto de Cerrado. Ah, tem um espaço também lá, caso vocês queiram pegar.